beleza, que beleza! Começamos mais um Sanfonas do Brasil, abraçando este público maravilhoso que, com a generosidade, com este abraço sempre fraterno e ao reconhecimento do nosso trabalho, a resposta da sua audiência. Para nós é o que há de mais importante, o nosso amado público e a nossa missão através da gloriosa TV Ceará. Aqui, há 13 anos, nós trazemos os grandes talentos e reconhecemos esses talentos, quer sejam dos rincões mais longínquos, dos outros estados, da capital, sempre estão aqui sendo lançados por nosso programa. Hoje, eu tenho a alegria em trazer pela primeira vez mais um desses talentos cearenses que serão reconhecidos por todo o Nordeste. Ela, com sua sanfona, com sua simpatia, uma jovem, uma garota que, aos 16 anos de idade, já chama a atenção por onde chega com sua sanfona, com sua apresentação sempre muito simpática e acolhedora. Lá de Ocara, eu tenho a alegria de trazer para todo o Brasil a nossa queridíssima Laurina Feitosa. Que beleza, que beleza! Seja bem-vinda, Laurina. Que alegria você aqui conosco. É uma alegria, viu, estar aqui no programa, é uma grande oportunidade. Tê-la conosco, Lorena, é uma alegria muito grande. Você traz como representação desse município e de toda aquela região o seu talento. E para esse domingo ficar cada vez mais gostoso, vamos agora com a música e com a simpatia desta sanfoneira danada, desta musicista nossa queridíssima, Lorena Feitosa. Vamos embora, menino! Eu quero abraçar o nosso queridíssimo Rafael Gouveia, lá no Castelão, um grande abraço. A Roberta Mota, no Dionísio Torres, estas figuras espetaculares que nos prestigiam. Quero abraçar o meu querido Caula, lá do Caula Auton Center. Um grande abraço, Caulinho, um beijo do coração. Lá em Feira de Santana, na Bahia, essa telespectadora que com sua família faz uma festa. A dona Nilzete, um grande abraço. Quero abraçar todos os nossos telespectadores em Salvador, em Nazaré das Farinhas, que é terra dos saudosíssimos Zabumbeiros Zé Pequeno. Muito obrigado por essa audiência tão maciça. Lá no Jardim Jatobá, o Francisco das Chagas, um grande abraço. Ao meu amigo Jojó, lá no Planalto Calcaia, um grande abraço, Jojó. Ao Tenente Neto e ao Roberto Gago, lá no Planalto Calcaia também, e ao Marciliano Nascimento, no Araturi.
essas figuras extraordinárias que nos prestigiam, quer seja no restaurante, quer seja em sua residência, no botequim, na loja de eletrodomésticos, onde quer que você passe. É impressionante o carinho das pessoas com este programa e eu sou eternamente grato. E para vocês, talentos como a nossa querida Lorena Feitosa. Lorena, você está com 16 anos de idade, um adolescente que trouxe a sanfona para perto do coração, indicando o amor que tem pelo instrumento. Como foi que começou esta benquerência, essa admiração, esta ligação à sanfona, ao acordeão? Bom, primeiro eu comecei com violão. Eu comecei a fazer curso de violão, mas não gostava muito. Sim. Aí me deram a chance de aprender teclado também. Olha, já foi chegando para uma coisa mais parecida com o acordeon. Aí meu primo é sanfoneiro, né? Meus primos são tudo músicos. Aí eu vi a sanfona lá, toda vida que eu ia, eu tinha uma vontade imensa de tocar. Aí tive a curiosidade, né? Aí, de fé, eu pedi meu primo a sanfona, ele me deu, eu ia para lá todo fim de semana, fui aprendendo, aí pronto. Me apaixonei, não quis mais largar, não. Que maravilha, que beleza, que beleza. Este talento danado de Ocara, terra da minha querida Deisiel também. Ô terra para ter músicos e musicistas de primeira linha. Lá de Ocara, Lorena Feitosa, vamos embora. Menino, eu quero abraçar o Francisco José, caba lá de Russas, né? Mas que mora em Messejano. Um grande abraço, Francisco José, ao senhor Silva, lá na Praça da Imprensa, caba da Banca do Rogo, é um danado que nos assiste sempre. Ao Expedito Matias, esse sanfoneiro danado, lá no Itaperi, um grande abraço. E ao seu Bria, lá no Jardim das Oliveiras. E a nossa querida Salete no Montese. Montese, que é o bairro dele. Filma ali. Ele trajando hoje todo vermelho. Eu pensava que era uma... Pronto. Nosso queridíssimo Bacurau. Boa música, bom humor, gratidão a Deus por tudo. E, principalmente, levando ao seu lar. Para o senhor, para a senhora, para as crianças, para os jovens, os nossos amados idosos, a boa música através de nossos talentos tão valorosos. Voltamos já já com tudo isso, voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil! Música.
Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Essa é um homem. Fala galera, tá valendo, tá na área. Meu recado hoje vai para você, marceneiro, você arquiteto e você designer de imóveis aqui do Ceará. Tá com aquele projeto, aquele imóvel para o seu cliente? Quer ganhar tempo e dinheiro? Então não perca tempo, meu amigo. Baixe agora mesmo no seu celular ou tablet ou acesse no seu computador o aplicativo Corte Cloud. Se cadastre e se vincule aqui na Madeireira Giovanni, porque através dele você vai poder realizar o plano de corte de todo o madeiramento do teu projeto, que vai sair a madeira já cortada, feita a fitagem, né? Toda acabadinha, usinada, do jeito que você precisa para montar no seu cliente. E ainda vai poder receber a relação de ferragens para poder, ó, ficar com o projeto já no ponto, do jeito que você quer, do jeito que seu cliente espera e precisa. Madeireira Giovanni, o caba bom do preço baixo. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Meu amigo Caba Bom, você aí quer ganhar uma motocicleta zero quilômetro? Pois aproveite, porque no aniversário da Madeireira Giovanni, quem leva o presente é você. Turma, durante as comemorações dos 30 anos da Madeireira Giovanni, a cada R$1.000 em compras de produtos, você leva um cupom para concorrer a esta motocicleta zero quilômetro no final do ano. Madeireira Giovanni, a clientela pertence desde 1989, convence. Com bom prazo, rápida entrega, em preço alto, nem pense. É o menor da região, melhor organização do mercado cearense. Não perca a oportunidade de levar produtos de qualidade com preços baixos e ainda concorrer a uma moto zero quilômetro. Madeireira Giovanni, o jeito caba bom de ser. 30 anos com você. Que beleza, que beleza! Estamos de volta com mais sanfonas do Brasil, abraçando ao nosso queridíssimo público, a este exército do bem que nos prestigia com essa audiência fabulosa. Na edição especialíssima de hoje, trazendo lá de Ocara para todo o Brasil, pela primeira vez na televisão, nossa queridíssima Lorena Feitosa, ela e sua sanfona. Mas eu quero convidá-los para que a gente faça o curativo na ferida da saudade. Aqui no Sanfonas do Brasil, os grandes artistas que com a sanfona, pela sanfona e tendo a inspiração nesse instrumento, se tornaram colunas da música brasileira e trouxeram esta cultura do instrumento acordeon para os nossos corações. Vamos agora conferir o quadro Memórias da Sanfona.
Dominguinho, Sivuca, Luiz Gonzaga, Clementino Moura, Dedinho Gouveia, Zé de Manu, Mário Genaro Filho. Eita, que exército maravilhoso nos inspira para tocarmos acordeon, que é o instrumento que enche as nossas almas de muita emoção, e o aplauso eterno a esses talentos, sendo continuados por figuras como a Lorena Feitosa. Lorena, estou muito feliz em recebê-la no programa Sanfonas do Brasil. Você é uma jovem que brilha os olhos ao falar de sanfona. Você tem um acordeon como meta de vida, a música como sua profissão, independente de você seguir algum outro caminho profissional, mas ela vai estar sempre à frente. Porque a música, ela sensibiliza, a música nos aproxima de Deus e ela é o que há de mais importante. Eu pergunto, o que é que você escuta todos os dias para formar a sua personalidade musical? Luiz Gonzaga, né? Oh, que maravilha! Não podia escutar algo melhor, né? Luiz Gonzaga, o rei do baião. Além do Gonzaga, o que mais? Dominguinhos, Sivuca, Adelso Viana, Rodolfo Forte, aí por diante, né? Tendo essas inspirações para o seu instrumento. Quero que agora você toque. Para a poeira fazer um oito nesse domingo, já se viram a feijoada, estão agora na sobremesa, a televisão já está coalhada de gente na frente assistindo Sanfonas do Brasil. E para vocês, Lorena Feitosa, um forrozinho instrumental pra poeira tapar. Quero abraçar o meu queridíssimo Tarcísio Barbosa, essa figura extraordinária, grande abraço, nos encontramos ultimamente
Ele que é um apaixonado por sanfona. Um grande abraço para o senhor, mestre Tarcísio. Abraçar também a Dalva Simplício, essa figura simpaticíssima. Quero abraçar aqui uma criança que virá o Sanfonas do Brasil, o Eduardo do Acordeon, que é outro grande talento que vai estar nos visitando. E, de forma especial, abraçar a este jovem compositor que nos reencontramos, ao meu queridíssimo Claudinho Cruz, um dos grandes talentos do Nordeste, e vai já se destacar para todo o Brasil enquanto compositor, esta figuraça do bem que nós temos profundo respeito. Um grande abraço, meu querido Claudinho Cruz, e parabéns por essa produção tão original e de qualidade no seu acervo musical. Olhe, Lorena, são tantas pessoas, eu quero aqui abraçar ao Robertão, ao Orlando, ao PH, à senhora Glau e ao senhor Julinho, lá na Tabatinga, em Maranguape. Um grande abraço à nossa queridíssima Tabatinga, esse distrito querido de Maranguape. Bacurau esteve aí dando aquele show e é uma honra tê-los como nossos telespectadores. Para todo o público do Sanfona do Brasil, Lorena Feitosa. Quero abraçar de forma muito grata e especial a Isanfel, Ferros para Construção e Serralheria, lá em Messejana, com o nosso queridíssimo Celinho. Portanto, a toda a família Isanfel, o nosso grande abraço, e a este rei de Messejana, que é o Celinho, ele e sua sanfona fabulosa. Um grande abraço a dona Zefinha, sua mãe, e toda a família Isanfel. Quero abraçar também ao Maragoá, lá no Parque Araxá. Um grande abraço, Maragoá. Abraçar a minha queridíssima Marilene Salles, ela que é acordeonista, que é nossa fã e que sempre nos prestigia aqui do Sanfonas do Brasil. Nossa querida Marilene Salles, lá no Dionísio Torres. Um grande abraço, querida. Outra fã danada, a Joana Dark Alves. Beijo no coração, minha querida Joana Dark. Uma alegria muito grande tê-la como nossa telespectadora. A senhora auxiliadora na Vila Manuel Sátiro e a Alzenir, lá no bairro Rodolfo Teófilo. Sanfona do Brasil é de cabo a rabo, é de fio a pavio a audiência e para nós uma emoção e alegria muito grande. Escutar a sua sanfona, Lorena, é a certeza de que a boa música, ela não tem fim. Ela é observada, ela é amada e ela é continuada por seres iluminados como você.
Eu quero que agora você brinde o nosso público, porque você está vindo pela primeira vez à TV e eu quero deixar muito claro o seu talento aqui para todos. Portanto, um forró, um shot, um choro, um baião instrumental para a poeira tapar o oito, para o bolo e para a promoção, para o nosso querido Luiz José tocar o voo do besouro ou o moto perpétuo desse cavaquinho e os bordões do nosso Dino Cearense, cada vez mais brilhante, possam chegar à nossa audição. Lorena Feitosa. Beleza, eu quero abraçar agora, de forma muito grata e especial, esse gênio lá de Piqué Carneiro, nosso queridíssimo Geovane, o caba bom do preço baixo, completando 30 anos de seus empreendimentos, este nordestino fabuloso que é inspiração e exemplo a todos nós. Portanto, abraçar aos seus empreendimentos, a toda a família Geovane, quer seja no Parque Tambor, quer seja na Madeireira Geovane, quer seja no Expresso Caba Bom, aquele abraço de reconhecimento, aquele aplauso ao meu querido Geovane, à sua família, Dona Gigi, suas filhas, Dona Luciene, meu amigo Batista, um beijo no coração a todos. Um grande abraço a esse nordestino fabuloso, o caba bom do preço baixo, nosso queridíssimo Geovane. Agora, para o Geovane, para todo o nosso público, e em homenagem a você também, Lorena, nós temos, filma aqui, um momento com esse cavaquinho extraordinário. É um dos maiores músicos deste país, ele que inovou o instrumento cavaquinho com a sexta corda e sendo acompanhado por outra pérola da música nordestina, que é o nosso Dino dos Sete Cordas. Ele está com um rostinho assim chato, que ele cochilou um pouquinho hoje. Nosso queridíssimo Ribamar Freire, acompanhando esta criatura fabulosa, nosso Dom Luiz José e seu cavaquinho. Thank you.
cabras danado, boa música. Aqui na gloriosa TVC, nossa amada TV Ceará, levando a você os talentos valorosos do Ceará para o Brasil. Voltamos já já com mais sanfonas do Brasil. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Essa é um homem. Fala galera, tá valendo, tá na área. Meu recado hoje vai para você, marceneiro, você arquiteto e você designer de imóveis aqui do Ceará. Tá com aquele projeto, aquele imóvel para o seu cliente? Quer ganhar tempo e dinheiro? Então não perca tempo, meu amigo. Baixe agora mesmo no seu celular ou tablet ou acesse no seu computador o aplicativo Corte Cloud. Se cadastre e se vincule aqui na Madeireira Giovanni, porque através dele você vai poder realizar o plano de corte de todo o madeiramento do teu projeto, que vai sair a madeira já cortada, feita a fitagem, né? Toda acabadinha, usinada, do jeito que você precisa para montar no seu cliente. E ainda vai poder receber a relação de ferragens para poder, ó, ficar com o projeto já no ponto, do jeito que você quer, do jeito que seu cliente espera e precisa. Madeireira Giovanni, o caba bom do preço baixo. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Meu amigo Caba Bom, você aí quer ganhar uma motocicleta zero quilômetro? Pois aproveite, porque no aniversário da Madeireira Giovanni, quem leva o presente é você. Turma, durante as comemorações dos 30 anos da Madeireira Giovanni, a cada R$1.000 em compras de produtos, você leva um cupom para concorrer a esta motocicleta zero quilômetro no final do ano. Madeireira Giovanni, a clientela pertence desde 1989, convence. Com bom prazo, rápida entrega, em preço alto, nem pense. É o menor da região, melhor organização do mercado cearense. Não perca a oportunidade de levar produtos de qualidade com preços baixos e ainda concorrer a uma moto zero quilômetro. Madeireira Giovanni, o jeito caba bom de ser. 30 anos com você. Que beleza, estamos de volta com mais sanfonas do Brasil aqui na gloriosa TV Ceará, há 13 anos reconhecendo e revelando os grandes e verdadeiros talentos, talentos fabulosos que brilham do Ceará para o Brasil. E na edição de hoje, nossa estimada Lorena Feitosa, aos 16 anos, estreando na televisão, pela primeira vez trazendo seu talento para todo o público e mostrando para quem veio. Parabéns, Lorena. Você é um talento fabuloso. Eu tenho certeza que o seu limite é o céu. E continuando seus estudos, o aprimoramento com o seu instrumento, sempre tendo o acordeon como meta, dinamizando e abrangendo cada vez mais todos os estilos musicais, você vai se sair como uma das grandes instrumentistas do nosso Ceará, quiçá do Brasil. Quero que você envie um abraço também à nossa queridíssima Deisiele. Mande aí um abraço para a Deisiele. Sim, um abraço, Deisiele. Obrigada por emprestar a sanfona. A Deisiele é fabulosa, é outra musicista de primeira linha, meu querido público, minha querida Rafaela, que foi lançada aqui pelo Sanfona do Brasil. Portanto, o cara tem que se orgulhar muito dessas duas musicistas espetaculares, que é a nossa Deisiele e agora a Lorena Feitosa. Lorena, aquele shot, aquele forró do Bacurau com esse sabumba, subir um muro, dar um salto, começar
as inscrições da associação dele, ele é presidente de uma associação. Viu? É, Bacurau. Cadê o Zabumba? Tá afinadinho? Pronto. Vamos embora, menino! Forró! Boa música! Abraço ao nosso amado público. Respeito a esse carinho tão grande que vocês nos propiciam. É aqui na gloriosa TV Sendo Sanfona do Brasil, com Lorena Feitosa. Vamos embora! Essa música que é uma das peças mais executadas do nosso queridíssimo e amado Oswaldinho do acordeon. Mestre Oswaldinho, beijo do coração. Quero abraçar ao Rodney, lá no Álvaro Eine, ao meu querido Walter Salles, da Parquelândia, a senhora Maria da Conceição, lá no Luciano Cavalcante, um grande abraço. A dona Maria da Conceição, é uma honra tê-la como nossa telespectadora. E para nós, sempre uma alegria poder dizer muito obrigado. Nossa queridíssima Lorena Feitosa, com essa sanfona que traz muita alegria a cada um de nós e orgulha o estado do Ceará. Falando em orgulho do estado do Ceará, aniversariou esta semana, no dia 14, um dos patrimônios da música cearense para o Brasil, o nosso queridíssimo Valdones, essa figura extraordinária, Valdones que completa 50 anos de idade e que vem com sua carreira dignificando a sanfona, levando a boa música a todo o Brasil, aos continentes por onde já se apresentou. Ele que, além de um extraordinário artista, é o maior piloto acrobático do Brasil, o único civil que faz parte da Esquadrilha da Fumaça e, além de tudo isso, um grande ser humano. Portanto, o aplauso de todo o programa Sanfonas do Brasil, a gratidão pelo seu trabalho e que Deus possa sempre, meu irmão, trazer a você muitos anos de vida, com muita saúde,
muita paz e muita prosperidade ao nosso queridíssimo Valdônio. Uma salva de palmas para essa figura querida. Parabéns, parabéns, meu irmão querido Valdones. Minha irmã Lorena Feitosa, qual é o contato, número para chamá-la para as apresentações, quer seja em uma escola, quer seja em um momento particular, uma festa familiar, um show de prefeitura, você sempre acompanhada de sua querida mãe, o nome da sua mamãe? Adriana. Dona Adriana, que está ali, um grande abraço, seja muito bem-vindo, uma honra a comitiva lá de Ocara que está aqui, parabéns por esse talento. Minha querida Lorena, depois desse festejo ao aniversário do nosso irmão Valdones, eu pergunto, quais são os contatos, o número telefônico da sua mamãe, sua rede social, para que todo o nosso público possa aplaudir este trabalho fabuloso? 94157027. E qual é o Instagram? Lorena do Acordeon. Eita, que beleza, que beleza! Quero abraçar ao Pedro Paralá, ao Chico Mucuim, ao Joca Pede-Pede, que são aqui os nossos amigos do nosso querido Bacurau, lá no Montese. Todos três já estão inscritos na associação, não tem? Então, Bacurau, mandar dizer que o projeto é online e que você esteja lá o quanto antes. Lorena, mais um forró para todo o público do Sanfona do Brasil. Prestem atenção, meu amado público, no talento desta garota que, aos 16 anos de idade, vem com sua sanfona pela primeira vez, chegando aos lares com o seu talento. Lorena Feitosa! Que beleza! Quero abraçar de forma muito grata e especial a Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Sob a regência, a batuta de uma das mentes mais brilhantes do estado do Ceará, nosso estimadíssimo doutor Darival Bringel de Olinda, um dos homenageados do troféu Sereia de Ouro, edição 2022. Portanto, um grande abraço a Unimed Ceará, abraçar minha querida Deldi, ao Ricardo, a todos que compõem a Unimed Ceará, de forma especial ao meu queridíssimo doutor Darival Bringel de Olinda, um grande abraço. Estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Sanfonas do Brasil. Eu estou muito feliz, mais uma vez, por ter tido, graças a Deus, a oportunidade deste pioneirismo, o lançamento
de talentos que vão brilhar para o Brasil. Eu não tenho dúvida alguma, minha querida Lorena Feitosa, que você vai alcançar cada vez mais espaços, vai angariar cada vez mais recursos no que diz respeito ao estudo, à bagagem como musicista, ao aplauso do público e a este reconhecimento que vem como consequência de um trabalho sério e feito com amor, através do estudo, da organização em suas apresentações, da perseverança com sua carreira musical. Que Deus e Nossa Senhora possam abençoá-la sempre, com muito talento, com muito sucesso e muito reconhecimento. Vou fazer aqui algumas perguntas para que a gente encerre o nosso programa. O que é a sanfona para a Lorena? Acho que a sanfona é minha companheira, minha parceira. Tipo, é tudo para mim. Pois não acho não, tenho convicção que é mesmo, viu? A família para Lorena. É uma base, né? Sempre estão comigo, sempre estão me ajudando, principalmente a minha mãe. Dona Adriana, que beleza, que beleza. Luiz Gonzaga para Lorena. É uma inspiração. Que coisa bonita, que coisa bonita. Deus para Lorena. É uma base e uma inspiração também. É a minha base, sabe? Sem ele eu não, consigo bem. Viver. Pergunto a você, o programa Sanfonas do Brasil em seu 13º ano. Ai, é um programa incrível, eu sempre assisti. Assistia, meu Deus, será que um dia eu vou estar ali morrendo de medo? Oh, meu Deus. Hoje, graças a Deus, estou aqui, né? Que coisa linda! Que beleza, que beleza! Até o próximo domingo, se Deus quiser, com mais Sanfonas do Brasil. Uma semana abençoada, com muita paz, com muitas felicidades a todos. E encerrando o programa, Lorena. Vamos embora, Loreninha!